everything, everything. I'ma buy you anything, anything. Even diamonds and rubies. Waited for you. You make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Com vocês, espero que sim. Meu nome é Romilda, bem-vinda ao canal Dia a Dia. Por hoje aqui, gente, faxina, como sempre, né? Olha a cara da pessoa que acabou de tomar o café da manhã, tudo amassado, vida real, né? Sem maquiagem, sem filtro, sem nada, nem o cabelo eu prendi. Agora eu vou ali trocar de roupa, colocar uma roupinha mais assim para poder estar fazendo para vocês esse vídeo. Hoje nós vamos fazer um monte de coisa e vai ser um dia todo comigo nessa faxina, tá bom, gente? Porque eu não tenho pressa de terminar, não. Porque demora mesmo. Então, se você não é inscrito, se inscreve, deixa o seu gostei para nos ajudar, ative aí as notificações, que é este sininho, e bora pro vídeo. Gente, vou mostrar para vocês um pouco do meu dia. Tô descascando alho para fazer tempero. E eu espero que vocês gostem de acompanhar aí, né, um pouco do meu dia, da minha rotina, né, aqui no dia a dia Romilda. Hoje nós vamos fazer tempero, tem que fazer almoço, tem um monte de coisas pra tá fazendo, né. E aqui vocês já viram aí, tem no canal, né, o tempero que eu faço no triturador, que é muito simples, né. E vamos que vamos aí, a rotina do meu dia, vocês acompanhem.
Ai, gente, quero compartilhar com vocês a jantinha naturalzinha aqui que eu tô fazendo. Olha que beleza. Uma couve refogadinha. Olha, gente, minhas panelas que meu esposo me deu no meu aniversário. Elas são pretas e por dentro é alumínio. Aqui tô fazendo um pouquinho de arroz. Aqui tô fazendo uma couvezinha refogada natural que a minha amiga vizinha me deu. Aqui temos um feijãozinho bem naturalzinho. Vou tirar essa sombra aqui. Bem naturalzinho. Temos aqui também um franguinho cozinhando. E aqui, gente, uma abobrinha. Aí coloquei uma pimentinha verde nela. Cebola. E sal e alho mesmo. Tudo muito simplesinho, gente. Eu espero que vocês gostem. Olha a baguncinha aqui. É tempo real. Olha a bagunça em cima da pia. Olha, não tem nada arrumado, ó. Só a pia também. O resto da casa, graças a Deus, tá tudo arrumadinho, viu, gente? Essa jantinha eu quis compartilhar. O cheirinho verde dali da nossa horta. Que maravilha, gente. Oh, mas é tão bom. Tô cozinhando com muita alegria, que eu sou uma dona do lar muito satisfeita, tá bom, gente? Eu espero que vocês gostem, né, desse vídeo. Gente, aqui está o resultado final da nossa jantinha. Graças a Deus, o Senhor preparou, né? Olha o franguinho, que gracinha, gente, com esse cheiro verde ali da horta, a couve, o arrozinho, feijão, abobrinha, né, toda raladinha com muito cheiro verde. Então, esse é o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado de passar o dia comigo aí, né, desde manhã. E agora, finalizando com esse jantarzinho aqui, bem caseirinho, bem caipirinha, viu, gente? Até o próximo vídeo, um beijo grande para todos!